rapaz. Olha só. Passa aqui de noite, vai dar uns pacu grande. Foi ele que deu uma beiçada no meu anzol ali. Ah, é eles, cara. Olha só, cara, esse aqui é um pacu palhaço. Pacu? Pacu palhaço aqui. É isso, Dá 1 quilo, hein? Passa que vai dar de noite, já.